Guerreiro, Júnior tá na porta. Júnior, na porta lá, guerreiro. Ali, ó. Peguei um. Calma. Júnior já era. Júnior já era. Avança, ó, tem um ali, ó. Ali o guerreiro, lá, ó. Tem um aqui, ó. Tiraço da porra, velho. Theo, Oi. pegou alguém aí? Não, tinha um ali, recuou. Eu vou atender você agora. Peguei. Peguei pinga. Peguei. Morri, pô. Mano, acho que acabou. Tem alguém amarelo, meu? Tem alguém amarelo? Eu não tirei tu aqui, eu achei que tu tava morto aqui com um pano na cabeça.
Que tava em pé aí. Pingo tá aqui, ó. Pingo tá aqui, ó. Ó, já mão da esquerda, viu? Da direita, pegou. Peguei um. Pegou um? Vai direita. Um ali já tava morto. Peguei um. Não, tá morreu agora. Não, eu morri, eu matei um, ele gritou morto. Ó, já Só da se tá. esquerda. Da direita, pegou. Se morrer, grita. Terra morto. Essa aqui. Perto. Pronto. Viu? Quem saiu? Tem alguém aí? Não acredito assim não. Vou dar justiça. Vai. Dá o bote, atira. Atira já, pô. Eu gravei a foto. Tenta pegar aí. Não pegou? Não pegou. Ah, pegou aqui, ó. Não pegou. Cadê o... Vieram tirando assim, ó. Olha o já desse errado. Eu peguei em mim, vou pegar em mim, eu vou. Pegava. Aqui não é bando não. Ah, pode morrer porque ele foi da merda, mas não. Aí ela dá, já era. É. Ai, que viu, velho. Amor! Peguei! É, meu parceiro, você, velho. Eita porra. Calma, os caras não chiar.
Bora, negão, matei de novo, negão. Só tem pingo, tá lá, ó. Tá intocado lá. Segura aí, viu? Não, calma. Tem um ali que tá morto já. Pingo tá lá nos quartos. Morreu?